Olá, queridos amigos, estamos iniciando o Pão Nosso de cada dia comigo, André Luiz Querini Vilar, que a frase de hoje possa nos trazer a paz, a luz e a serenidade de que tanto precisamos. A frase para a nossa meditação está contido no livro Passos de Luz, volume 3, de minha autoria, capítulo 59, Misericórdia. Por vezes, a mensagem de Jesus é mal interpretada. Por mais que tenha necessidade de modificar seu íntimo, a iniciativa deve partir de você e não de imposições. Aqui no CEPAC é uma luta que temos muito grande de conscientização para os estudantes da casa, os trabalhadores da casa, de que não temos que mudar porque o André disse, o Sérgio disse, o livro disse. Precisamos compreender o que são as virtudes, como colocá-las em prática, como gerenciar as nossas tribulações e dificuldades, o porquê que incessantemente eu sou convidado a abandonar determinados caminhos e assumir novos caminhos, não mudar porque o meu chefe religioso me disse, porque a minha religião me impôs. O Espiritismo, ele trabalha e repousa sobre a fé raciocinada, a oportunidade que eu tenho de questionar determinados caminhos, determinados ensinamentos, determinadas rotas que eu estou seguindo. Não é aceitar tudo, concordar com tudo, o fanatismo, a ortodoxia. Eu tenho que fazer isto porque me disseram. Eu tenho que deixar aquilo porque me disseram. Jesus nunca impôs nada. Por que que as pessoas que dizem ser representantes na interpretação da sua mensagem têm que ditar regras, têm de impor? Não. Religião tem que ser democrática. Passo o conhecimento. E eu vou para minha casa meditando em torno dele. O próprio Pão Nosso não tem a finalidade de impor nada. O Pão Nosso tem a finalidade de sugerir, convidar. A partir das sugestões e dos convites, cada um de nós terá a liberdade, o livre-arbítrio, o pensamento contínuo, o embasamento do certo e do errado que adquirimos até o presente, e vamos vendo que o André disse tem finalidade, tem conteúdo, repousa no bom senso. Olha, aquele ponto que o André mencionou está contrário a Kardec, está contrário a Jesus, está contrário a Chico Xavier. Fiquem com eles, que tem uma folha de serviço e uma folha de moralidade muito maior do que a minha. O grande erro é quando um chefe religioso, um comunicador religioso, se coloca com a verdade absoluta. Eu erro. Eu interpreto muitas coisas à luz da minha paz de espírito naquele momento. E eu não posso querer que o próximo creia em mim simplesmente porque fui eu quem disse. Então eu convido a todos, não sigam o que eu falo cegamente. Pensem, reflitam e me vejam como um companheiro limitado. Ah, André, os outros chefes religiosos, inclusive os espíritas, não pregam assim. Eu os respeito, mas eu sou diferente. Não é porque os outros fazem, se põem, se colocam, que eu preciso fazer igual. Eu quero seguir é Jesus. E Jesus respeitou a todos, nada impôs. Respeitou o tempo, o limite e as escolhas. Por que que eu farei diferente? O mínimo que eu posso fazer, baseado nos ensinos de Jesus, é respeitar a individualidade. Pensemos nisto, mas pensemos agora.